It has just started. Okay, guys, so in today's lesson, we are going to study grammar, but in fact, it's vocabulary too, okay? Because we are going to study these words here. We're going to study how to use must, should, mustn't, the verb have to, and the negative form doesn't or don't have to. And we are going to also study how we can use can and can't, okay? As you can see, there is this exercise here in your student's book, and you have to choose between two options. For example, here in number one, you have to choose between don't have to and have to. And then here in number two, you have to choose between mustn't and don't have to. So, in order to do this exercise here, we have to have an overview, panorama, assim, of the grammar behind these words here, behind their usage, okay? So I'm gonna start today's lesson by showing you how we can use these words, okay? Well, so let's start with the word must, okay? So when do we use must? We use must when we are talking about strong obligation, okay? When we say that something is really necessary, okay? So when we are talking about obligation in general, we can use must or have to, but we use must when we want to express a personal obligation. I'm gonna write this information here on the whiteboard so that I can organize my ideas, okay? So I am telling you that we are going to start with the word must. So must in Portuguese is translated as deve, tá bom? It's o verbo dever. Não no sentido de dever dinheiro para alguém, ok? Mas no sentido de ser obrigatório ou ser necessário. Tá bom? Eu vou pôr aqui, ser obrigatório, fazer tal coisa. Bom, we use the verb must when we want to express strong obligation, okay? Basically, this is the most important idea. So we use it to express, first of all, personal obligation, okay? And I'm going to write this here so that you can have this information. So, use it to express, number one, personal obligation. Personal obligation. Como assim, professor? Personal obligation. Personal obligation é obrigação pessoal. Quando eu falo assim, personal obligation, pessoal, é quando a própria pessoa acha que aquilo é necessário. Tudo bem? Eu estou dizendo que não é uma imposição. É quando a própria pessoa acha que é necessário fazer alguma coisa. Então, I'm gonna also write this information here. So, the person thinks that something is necessary. So, for example, imaginem que eu fale assim, eu devo ligar para o Paulo, eu preciso ligar para o Paulo. Ele me ligou já duas vezes, não retornei a ligação. Vejam, eu acho que é necessário, ok? Ligar para ele. Então, in English, I can say, I must call Paul. Eu devo ligar para o Paulo. Esse must é também traduzido como precisar, às vezes, tá bom? But the most basic translation is dever. So, I must call Paul is my first example. But I could also say something like, for example, imagine that I am taking mathematics. I am a student and I am not doing very well
in mathematics. So I am doing badly at mathematics, okay? And I'm gonna have a test next week. And then I say something like, I must study harder. Because if I don't study harder, I will probably fail mathematics. I will probably fail math. So I am saying that eu preciso estudar mais, com mais dedicação, because if I don't study harder, porque se eu não estudar com mais dedicação, I will probably fail math. Eu vou bombar em matemática. So can you see? A própria pessoa chega à conclusão que aquilo é necessário, que aquilo é importante, ok? So, we use must in these kinds of situations, ok? So, as you can see here, when we use must, we are talking about obligation. So, remember that, ok? Keep that in mind. When I use must, I am talking about obligation, but this obligation is kind of personal, okay? Because I think that that thing is necessary, okay? Well, now let me talk about the negative form of must, okay? So I'm gonna leave this example here on the right, and I'm gonna make this one here a little bit smaller. So now, guys, pay attention to the negative form of must. Well, the negative form of must, as you can see here in this box, is must plus the word not. Can you see here? Olha, I must not be late. So, pay attention to the pronunciation, okay? When I contract must plus not, the word I get, a palavra que eu obtenho, né? Ela é grafada dessa forma aqui, olha. Must, N apóstrofo T. But you have to pay attention to how we pronounce this form, okay? So we say mustn't. Olha só, mustn't. É como se eu não pronunciasse o T, tá bom? Muitos alunos falam mustn't, tá errado, tá? So pay attention. É como se eu falasse assim, ó, sun. Mustn't, tá bom? Deixa eu digitar aqui que é melhor. Olha só, in English, the negative form must not is mustn't. Como se fosse isso daqui, tá bom? Aqui, ó, nessa parte, mustn't. Well, and how do I use mustn't, okay? What is the idea that I get when I have the negative form mustn't? On this case here, it's kind of simple to understand, okay? Because when I say mustn't, é como se eu estivesse falando assim, ó, não deve, não pode fazer alguma coisa, tá bom? But you have to understand the idea. What is the idea? The idea is that something is prohibited. That something is prohibited. So when I say that something, that you mustn't do something, I am telling you that it's prohibited to do that thing. Okay, it's prohibited. Eu acabei escrevendo aqui com dois T's, deixa eu corrigir aqui, just a moment. Oh, prohibited. So, I want you to remember this information here. It's prohibited, okay? You can also understand it as it is not allowed. It's not allowed significa não é permitido. Oh, permitted. It's not permitted to do something, okay? Or you can understand it as it's important not to do something.
it's important not to do something. So guys, pay attention to what I am trying to tell it to tell you. I am telling you that mustn't é a negativa de must, ok? Só que ele não exatamente significa falta de obrigação, tá vendo? O must expressa obrigação. Como aqui nesse exemplo, ó. Olha aqui no box, take a look. Take a look at the first example. A pessoa está dizendo assim, ó, I must arrive on time. Eu devo, eu preciso chegar na hora marcada, na hora certa. On time, preciso ser pontual. On time faz referência a punctuality, pontualidade. So, if you are on time, you are punctual, ok? Bom, a pessoa na cabeça dela acha que aquilo é importante, então a pessoa fala, I must arrive on time. Eu devo chegar na hora marcada. Quando eu nego, o que vocês têm que entender é isso, ó, quando você nega o mustn't, não é a ideia contrária. O mustn't não expressa a falta de obrigação. Mustn't expressa uma coisa totalmente diferente. Expressa proibição, na verdade. So, mustn't means that something is prohibited, que é a mesma que diz, que é a mesma coisa que dizer that something is not allowed, não é permitido. E também a gente tem casos em que ele significa it's important not to do something. Por exemplo, aqui, ó, take a look. I mustn't be late. Be late significa chegar atrasado. Aí a pessoa tá pensando num evento ao qual ela vai e ela fala assim, I mustn't be late. Eu não posso chegar atrasado. É porque na cabeça da pessoa, olha só, it's important que aquilo não aconteça. Então, ó, é importante o quê? Não be late. Não chegar atrasado, tá bom? Vou dar um exemplo de proibição aqui, ó. Imaginem o seguinte. Picture this situation. Imagine that dad and daughter are talking. The dad is kind of angry with the daughter because the daughter has been skipping school. Olha só. Skip school é faltar a aula. Tipo, matar a aula, tá bom? Na verdade, é não ir à escola, né? Então, ó, skip school. Imagina que o pai descobriu que a filha tá skipping school and he is pissed off, tá? Pissed off, tá assim, ó. Pissed off. Tá super chateado, tá? Pissed off. Pissed off é chateado. É bravo com aquela situação, tá bom? Tipo, em português a gente fala puto da vida, tá bom? Então, ó, é uma expressão bem informal, por isso que eu traduzi dessa forma, tá bom? Perdão aí pela expressão, mas é porque ela é bem informal mesmo. Então, ó, skip school é não ir à aula. So, I am trying to give you the context, okay? So, pay attention. I'm gonna repeat the context. So, the dad found out that his daughter has been skipping school and he's kind of pissed off. Pelo fato dele estar pissed off com a garota, ele fala assim, bom, já que você não quer ir pra escola, então, olha, você vai ficar aí no seu quarto, tá? Você está proibida de sair do seu quarto. Você vai ficar aí, vai ficar estudando apenas. Não vai poder sair para falar com suas amigas, não vai... Vou cortar sua internet, vou pegar seu celular. You will not be allowed to use the internet, the computer, e blá, blá, blá. Ele foi super pissed off e vai falando essas coisas. Aí ele fala assim pra ela, You mustn't leave your room. You mustn't leave your room, young lady. Você, ao pé da letra, pessoal, é não deve sair do seu quarto. Só que vocês têm que entender que o mustn't expressa proibição. Então, é como se ele estivesse falando assim, ó, você está proibida de sair do seu quarto. Você vai ficar lá estudando, tudo bem? Oh, you mustn't leave your room. Quer dizer, você não deve sair do seu quarto. Só que quando eu falo não deve, não passa essa ideia. So, it's better to translate using the verb proibir. And in many situations, you will see that mustn't
demands a translation with the verb proibir in Portuguese, okay? And I'm gonna show you some examples of when this happens, okay? Do you have any questions about mustn't? Eu vou dar mais exemplos agora, tá? But do you, vocês estão conseguindo acompanhar o raciocínio? Yes. Yes? Okay, so let's go to the analysis of some examples, okay? So I'm gonna show you a picture and I think things will be clear when I show you this picture, okay? Então, eu tô falando, ó, que mustn't expressa que algo é proibido, ó. Something is prohibited and something is not allowed, okay? So now, pay attention to this picture I'm gonna show you now. Take a look. This is the picture of... imagine this is the entrance of a museum, okay? De um museu, a entrada de um museu. And then you see this sign here. Can you see? There is the picture of a photograph here. But this sign here means that you can't take pictures. So you can't take photographs. You can't take pictures inside the museum, okay? And you have this information here. No photography, photography, please. Oh, não faça nenhuma fotografia. Não tire fotos, por favor. Olha só, eu posso falar assim, ó. You can't take pictures. Né? Você não pode tirar fotos. Só que eu também poderia expressar a proibição dizendo assim, ó. For example, visitors mustn't... Sorry. Oh, visitors mustn't take pictures. Visitors mustn't take pictures. É, ao pé da letra, a tradução é: os visitantes não devem tirar fotos. Só que os tradutores podem traduzir assim, ó. Não é permitido aos visitantes tirar fotos. É proibido aos visitantes tirar fotos. Entenderam a ideia? Então, esse mustn't expresses something that is prohibited or something that is not permitted. Permitted é a mesma coisa que allowed, tá bom? Not allowed is the same thing as not permitted. And I'm gonna show you other examples. So take a look at this other picture I'm gonna show you now. Take a look. Well, please, staff only. Imagine this sign on a door, em uma porta dentro de uma empresa. Aí tá escrito lá assim, ó, please, staff only. Por favor, funcionários apenas. A ideia em português é assim, é permitida entrada apenas de funcionários. Ó, staff only. Staff quer dizer funcionários. Então, o que que essa placa tá dizendo, na verdade? Que people who are not staff, pessoas que não são funcionários, mustn't enter that place. Aquele lugar para onde a porta dá não pode ser adentrado por pessoas que não são funcionárias do local. Então, olha só. When you have this information here, people, please, staff only. No fundo, o que essa placa está dizendo é isso aqui, ó. People who are not staff, mustn't enter that place. Entenderam isso? Ó, people who are not staff mustn't enter the place. Então, é dizer de uma forma mais completa, né? Seria assim, tá bom? Só que é uma placa, então eles reduzem a quantidade de informações, tá bom? Assim como aqui, ó. No photograph. Photography, please. Tá bom? Well, so that's it, okay? Now, I'm gonna show you when we use have to, tá bom? Então, deixa eu voltar aqui, ó. Entendam o que eu tô fazendo, ó. Eu expliquei o must, falei que ele é usado para falar de personal obligation, uma obrigação que a pessoa tem na cabeça dela. Ela acha aquilo importante, tá bom? Bom, aí eu falei que o mustn't não expressa a falta de obrigação, ele expressa uma coisa diferente, ele expressa prohibition,
prohibition, proibição, ok? Or when something is, when it's important not to do something. Agora vejam só, como é que eu expresso então a falta de obrigação, né? Bom, para vocês entenderem isso, eu tenho que explicar primeiro uma outra forma de você expressar obrigação. So, there is another expression in English, another modal verb, that we can use to express obligation. And this verb is have to. So pay attention. Have to is also used to express obligation. Okay? It's also used to express obligation, just like must. But there is a difference. And what is the difference, Samuel? The difference is kind of easy, okay? Enquanto que o must expressa uma personal obligation, uma obrigação pessoal, que o falante acha necessário, tudo bem, uma obrigação mais subjetiva, porque surge da cabeça da pessoa que diz aquilo, o have to expresses an obligation which is imposta à pessoa, tudo bem? When the person is obliged or forced to do something, ok? Eu vou anotar aqui para vocês. Então, é como se fosse assim. Eu vou anotar primeiro, depois eu falo. Olha só. So, used to express dois pontos. So, one. An obligation. Obligation. Which the subject is forced or obliged to do. Uma obrigação que o sujeito é forçado ou obrigado a fazer. Então, não é porque ele quer, não é uma coisa pessoal dele, entenderam a diferença? O must é pessoal, enquanto que o have to é uma coisa obrigada. Então, olha só, qual que é a tradução de have to, professor? É mais ou menos a mesma coisa que o must. O must pode ser também traduzido como precisar, tá bom? Eu pus aqui dever, mas pode ser precisar. Por exemplo, I must wash my hands. Eu preciso lavar as minhas mãos, eu estou sentindo que elas estão sujas. So I must wash my hands. Tá vendo? Vem da minha cabeça, ó. Eu acho isso importante naquele momento. I must wash my hands. Agora, se eu falasse assim, ó. Todos os alunos devem usar uniforme. Ó, todos os alunos precisam ou devem usar uniforme. Se não usar uniforme, não entra na escola. Olha só. Tá vendo que é uma obrigação imposta? Uma necessidade imposta? Não surge da cabeça da pessoa. É imposto. Vem de fora. And in English, we use have to nesses casos, tá bom? Let me change the color here. I'm going to use green too. So, let's translate this sentence here into English. Oh, todos os alunos devem usar o uniforme. This sentence is all students, pay attention, have to wear, all students have to wear a uniform. Vendo? Uniform. Eles não usam porque eles querem. Eles usam porque é uma necessidade imposta a eles. Tá vendo? All students have to wear uniform. Então, o que significa have to, professor? Have to, para esses casos aqui, tá bom, pessoal? Significa dever ou precisar. Vou por aqui precisar. Então, ó, todos os alunos devem ou precisam usar uniforme. Tá bom? I'm gonna show you another example, okay? That is very simple, okay? So, let me just get the picture here. Eu já separei a foto, eu só quero encontrá-la primeiro, tá bom? So, just a moment. Aqui, ó. Just a moment. Take a look at this picture here. Can you see? You have a highway here, uma rodovia, right? And you have here a sign, okay? A traffic sign. And this sign here is telling the drivers the speed limit
On that highway, ok? So this is the highway, aqui tá a rodovia, olha. In English we say highway, é uma highway. And this sign here, pra placa de trânsito, pessoal, é traffic sign. So here, on this traffic sign, the information that you can read here is telling you that the speed limit on that highway is 80 kilometers per hour, right? 80 kilometers per hour. So all drivers have to obey this speed limit, ok? Não é escolha do motorista. Ele tem que obedecer. Se ele não obedecer, ele é multado. Se tiver algum pardal ali, tudo bem, é speed camera que eles falam, um radar, tá bom? Radar, não sei se vocês já ouviram no GPS, se você põe em inglês no GPS, eles falam speed radar, aliás, speed camera, falando radar já, speed camera. Speed camera é aquela câmera que captura a velocidade. É, a gente entende como o radar, o. Como é que a gente fala, pessoal? É radar que a gente fala em português? A gente também chama de Pardal. pardal, né? Pardal, eu tô falando radar, não sei por quê, é pardal, sorry, pardal, tá bom? Speed camera, ao pé da letra, na verdade, é aquela câmera que captura a velocidade em que o carro passa na rodovia. É, e não sei se vocês já foram o GPS, eu estava dizendo que se você configura em inglês, você ouve o GPS falando, tipo, speed camera ahead, speed camera reported ahead, lá na frente, e assim por diante. Então, speed camera é pardal. Beleza. Voltando para cá, então, ó. I was telling you that the drivers who pass here on this highway, they have to obey the speed limit. Então vejam que eles obedecem a uma norma imposta. Então a gente usa o have to quando a gente se refere a rules, a regras, a normas que são impostas e as pessoas têm que obedecer a essas normas, tá bom? So, here in this case, I could say something like the drivers have to drive is lower than 80 kilometers per hour, ok? Eu vou escrever aqui, ó. Eu falei assim, ó. Todos os motoristas, né, que passarem ali, ó. All drivers have to drive. Então, todos os motoristas precisam dirigir. Is lower than qual é o limite? 80. 8 km per hour. 8 km per hour. Can you see? Eles não podem ultrapassar esse limite. Então, todos os motoristas precisam dirigir mais devagar que 80, né? Eles não podem ultrapassar esse limite, ok? Abaixo de 80. Because if they drive faster than 8 km per hour, probably the speed camera will get them, okay? Do you understand that? Do you understand the difference between must and have to? Deu para entender? Yes. Yes. Ok. Now, tá faltando apenas um detalhe. Eu estou fazendo um retângulo aqui. Ó, eu comecei no must, falei do mustn't, falei do have to, and now I'm gonna talk about. Just a moment. Deixa eu só voltar aqui um pouquinho. This is the translation of the sentence. Ó, tá vendo? Eu vou escrever aqui, pay attention. Olha só. Eu comecei aqui, né? One. Aí eu vim pra cá. Two. And then I explained how to use have to. Three. And now I'm gonna talk about another situation here. So pay attention. Olha só. Então, a gente aprendeu que o must expressa obrigação and have to também expressa obligation, but they are different, ok?
E a falta de obrigação, né? A falta de necessidade de fazer alguma coisa. Então, olha só, como é que eu expresso a lack of necessity, falta de necessidade, ou a falta de obrigação, quando something is not necessary, olha, something is not necessary. So, when something is not necessary, in Portuguese we say não precisar, né? Não precisar fazer tal coisa. É, a gente também vai usar o have to, ok? Só que a gente usa na negativa, então a gente fala assim, ó. É, deixa eu mudar a cor aqui, ó. É, a gente vai falar don't have to, and then the verb. But if I am talking about he, she, or it, I have to use doesn't. So, he, she, or it doesn't have to do something. Okay, so this is the structure. Então, se você quer falar que você não precisa fazer alguma coisa, você usa o don't have to ou doesn't have to. For example, olha, imagine that I am a student. So, I go to school from Monday to Friday. I don't have to go to school on Saturdays, because on Saturdays there are no classes. Então, olha só, eu não preciso ir para a escola no sábado, because on Saturdays there are no classes, there are no lessons. So, I don't have to go to school on Saturdays. Geralmente, né? Em posição de aula tem que ir, mas beleza. Tô pegando o geral, olha só. I don't have to go to school on Saturdays. A pessoa tá dizendo, eu não preciso ir para a escola aos sábados. Por que não precisa? Porque não há necessidade. Não é necessário, uma vez que não existem aulas aos sábados, geralmente, tá bom? É, another example, olha. I work from Monday to Saturday, but on Saturdays I work just in the morning, okay? But imagine that next weekend eu não preciso ir para o trabalho no sábado, porque o meu trabalho, o prédio em que eu trabalho estará sendo dedetizado, por exemplo. Então eu não preciso ir no sábado, porque na verdade nem vou poder entrar lá. Como é que eu falaria assim, olha? Eu não preciso ir neste sábado. Seria do mesmo jeito, ó. I don't have to go to work next Saturday, ok? I don't have to go to work next Saturday. Another example. I usually get up very early, ok? Because I work in the morning. But today, tomorrow is Saturday, and I don't work tomorrow. Se eu não trabalho amanhã, então não há necessidade de eu levantar tão cedo. Eu posso levantar um pouco mais tarde. Então eu poderia falar assim, ó, amanhã eu não preciso levantar cedo. Ó, I don't have to get up. I don't have to get up early tomorrow because I don't have to go to work tomorrow. Oh, I don't have to go to work tomorrow. Porque eu não preciso ir para o trabalho amanhã. Do you understand? Então, a gente usa o don't have to, o doesn't have to express that something is not necessary. I don't have to do that action because it's just not necessary. Então, não tem a ver com proibição, com obrigação. É uma falta de necessidade de que aquilo aconteça. E aqui eu fechei, então, o conteúdo. Ok? Questions? Guys? No questions? Não. Então, eu vou deixar isso aqui, ok? E eu vou voltar para o exercício agora. Tudo que eu falei está aqui, na verdade, tá bom? É, eu só finalizei o começo aqui, né? Falta falar agora do should. Eu só não pus o should aqui, pessoal, porque ele é diferentão, tá bom? Eu vou falar dele aqui separado, ó. Should é deveria, tá bom? And we use should
To give advice. We use should to give advice, ok? É usado para dar conselhos, em geral. Você deveria fazer isso, você deveria fazer aquilo. Por exemplo, na minha opinião, eu acho que você deveria parar de fumar. Ó, you should stop smoking. So, we use should when we are giving advice, ok? Just like in this example here. So, should is much more simple than must and have to, okay? Because we use it just to express advice or recommendations in general, okay? Well, I'm gonna give you just one example involving should, okay? I have a picture here to show you something. So just a moment. I'm trying to find the picture. I just found it. So pay attention to this girl here. Take a look at this girl. I'm gonna call her Melissa, okay? So this is Melissa. Take a look at her face, you see? Take a look at her facial expression. She is in pain. She is in pain, okay? What kind of ache is she feeling? As you can see here, can you see? She has a headache, okay? Let's imagine that Melissa tem tido dores de cabeça muito fortes nos últimos dias. Oh, so I say, she has been having very bad headaches, recently. She's been having very bad headaches recently. Qual que é a tradução dessa frase? Anybody? Oh, she's been having, ela tem tido very bad headaches recently. Ela tem tido muita dor de cabeça recentemente. Exatamente. Esse bad é para intensificar a dor, né? Então, dores de cabeça muito fortes, dores de cabeça terríveis, ok? Recently. Bom, imaginem que a amiga dela, ao saber disso, fale assim para ela, olha, bom, se o remédio não tá dando conta, eu acho que você deveria procurar um médico. Como que ela falaria assim, ó? Você deveria procurar um médico. Olha só, procurar um médico em inglês é see a doctor. See a doctor. Esse see que aparece aqui, ele é o verbo ver, né? But see, nesse caso, quando você se refere ao médico, significa procurar também. Então, ó, procurar o médico é ir ver o médico, né? So, how do I say você deveria procurar um médico? De uma forma bem simples, olha. Bom, can you see? Her friend is giving her some advice. Tá recomendando que ela procure um médico. Esse você deveria, em inglês fica you should. You should see a doctor. Ok? Oh, you should see a doctor. You should see a doctor. Você deveria procurar um médico. Eu não vou me estender muito aqui na explicação, porque a aula não é sobre o should em si, tá bom? Mas tem outras coisas que eu poderia falar sobre o should. Mas o que eu preciso que vocês saibam para esta aula é isso. Que should is used to give advice, ok? Bom, vamos voltar aqui então para o exercício. Olha só. I have here the Brian, tá vendo? The O'Brien talks about the advantages and the disadvantages of working from home. Read what he says and underline the appropriate verb structures. So, this man here, the O'Brien, is talking about the advantages and the disadvantages of working from home. As vantagens e as desvantagens de trabalhar de casa, né? De ficar em teletrabalho, por exemplo, ou de trabalhar só de casa. Tá vendo que tá entre aspas, pessoal? Porque é a fala do homem,
tá bom? Então vamos lá. Graciele, can you start reading the text for us? Ó, a primeira já está feita aqui. So, okay. I love working from home. I don't have to drive to work. Uh-huh. Just stop. Graciele, could you translate this part for us? Eu amo trabalhar em casa. Uhum. Eu não tenho que dirigir até o trabalho. Exatamente. Eu não tenho que dirigir ao trabalho. É a mesma coisa que eu não preciso, tá bom? I don't have to, eu não preciso. Mas você está certíssima, Graciela. Eu também posso falar não ter que, né? Até bom você ter falado isso, porque eu tinha esquecido dessa tradução. Ó. When I say, I don't have to go to school on Saturdays, eu não tenho que ir para a escola aos sábados. I don't have to get up early tomorrow, eu não tenho que levantar cedo amanhã, porque amanhã é sábado, entenderam? Eu posso traduzir como não precisar, ou como a Graciele fez, usando não ter que, tá bom? Bom, perfeito, Graciele. Moving on, você vai continuar. Olha só. Aí tem duas opções. Mustn't. Ou don't have to sit in traffic. Sit in traffic é ficar parado no trânsito, tá bom? Ficar lá sentado dentro do carro e no trânsito. And parking is not my problem anymore. E estacionar não é mais problema para mim. Vamos lá. O que será que ele deveria falar aqui? I mustn't sit in traffic? Ou I don't have to sit in traffic? What do you think, Graciele? I think it's don't have to. Perfect. Uh-huh. Now, Graciele, could you read the sentence for us? Essa frase mesmo, tá? Até a parte que eu falei aqui, o anymore. So, I don't have to sit in traffic and parking is not my problem anymore. Perfect. Thank you so much, Graciele. Now, you, Iago, could you open your microphone, Iago, please? Sure. Okay, so, Iago, you are going to do number three, numbers three, four, and five, okay? So, you are going to read as far as if I want, até aqui, okay? Então, você vai começar aqui e vai até aqui. Aí você já fala com a resposta correta para mim, ok? Okay. Pode tentar, ok? Se você errar, eu te corrijo só depois, tá bom? Mas lê tudo primeiro. I don't have to get dressed in the morning. Uhum. I don't have... Pode parar, eu acho que é melhor eu ir fazendo por partes, né? Tá certinho, ó. I don't have to get dressed in the morning. Tá vendo? Ele tá falando sobre as vantagens, né? De working from home. So he's talking about the advantages of working from home. Aí ele falou que uma vantagem é I don't have to drive to work. Tá aqui em cima, no number one. I don't have to drive to work. Aí depois a dois foi que a Graciele falou. I don't have to sit in traffic. Eu não preciso ficar lá parado no trânsito, né, por horas. And parking is not my problem anymore. Aí o Iago falou. I don't have to get dressed in the morning. O que, que significa isso, Iago? I don't have to get dressed in the morning. Eu não preciso me vestir pela manhã ou eu não preciso estar vestido pela manhã. Exatamente. Por quê? Porque ele está em casa, né? Because he's at home. Então, ó, tá vendo? Não é necessário, ó. It is not necessary to get dressed. Então, usa-se o don't have ou doesn't have para passar essa ideia de não necessidade, ó, falta de necessidade de fazer alguma coisa, tá bom? Então, ele não é obrigado a fazer isso. Não há necessidade porque ele está em casa. He's at home. He's working from home. So, Iago, you can move on. Okay. I can wear my sweatpants all day, in fact. Perfect. Thank you so much. So, I can wear my sweatpants all day. Guys, do you know what sweatpants are? What are sweatpants? Pijama? Pijama? No. Eu vou tentar buscar uma foto aqui das sweatpants na internet para mostrar para vocês. Olha, just a moment. Sweatpants
calça moletom em português, sweatpants. Eu vou mostrar a foto, ok? Just a moment. Olha só, acabei de pegar aqui. These are sweatpants. Take a look. Aquelas calças mais folgadas, com tecido moletom, isso aqui chama-se sweatpants. People usually wear sweatpants when they are in a more relaxed situation, okay? Então, como ele está falando that he's working from home, he is saying here that he can wear his sweatpants all day. Ele pode ficar o dia todo, passar o dia todo de calça moletom. Não há necessidade de calça social, é isso que ele está falando, ok? Sabe blusa moletom? Se fala assim, ó, sweatshirt, sweatshirt. Então, sweatpants, pants quer dizer calça, né? Então, sweatpants é a calça moletom e sweatshirt é a blusa moletom, tudo bem? Well, so moving on. Caio, could you read the number 5 now, in fact? Okay. In fact, I don't have to get up in the morning at all, if I want. Perfect. Ok, just stop. Aí você, vou aproveitar okay. Você e você lê as 6 e as 7, tá bom também? Então, olha só. Sorry. Just a moment. Aqui na number 5 ficou, então, I don't have to, right? I don't have to get up in the morning at all, if I want. Então, what's the translation, Caio? In fact, na realidade... Just a moment. Uh-huh. Desculpa, é que eu me perdi aqui. Tu acredita? Assim, ó, eu sou retardado. No, you're not retarded at all. I can help you. Você tá aqui, Caio. É Iago, sorry. Você tá na number 5. I don't have to get up in the morning at all, if I não. Want. O que, que ele tá dizendo? Eu não preciso ficar acordado pela manhã. Eu não preciso levantar, tá bom? Isso. In the morning, de manhã, de forma alguma, se eu quiser. Porque ele pode fazer o horário dele, é isso que ele está falando, né? Está falando que ele pode ter flexible hours. Ó, flexible hours. Na verdade, é isso que ele quer dizer, tá bom? That he can have flexible hours. Ele faz o horário dele, já que ele está trabalhando from home, ok? Caio, vou aproveitar você. Could you read the number 6 and 7? Ok. I must work all night. It's up to me. There is nobody to tell me. Ok. Você acha que é o must mesmo? I must é eu devo trabalhar a noite toda. Depende de mim. Se depende dele... É o can, né? É o can, exatamente. É, eu posso trabalhar a noite toda se eu quiser, não é? Então, exato. I can work all night, ok? I can work all night. It's up to me. Pay attention, guys, to this expression here. It's up to me significa depende de mim. E se eu quisesse falar, depende de você? In English, they say, it's up to you. Oh, it's up to me, depende de mim. It's up to you, depende de você. It's up to her, depende dela. It's up to him, depende dele. Oh, depende deles. It's up to them. Aí a gente põe aqui o them. Ó, depende deles. E aí a gente vai para a festa? Ah, não sei, depende deles, da decisão deles. Ó. It's up to them. Então, gravem esse it's up to, because it's really important in English. Okay? It's very, very common. Iago, ó, you can move on, Iago. You are here. There's... There is nobody to tell me. Uhum. O que significa isso? There is nobody to tell me. Não tem ninguém para me dizer. Uhum. Aí dizer o quê? Entre aspas, you must be punctual. Você precisa ser pontual. Punctual. Uhum. Você precisa ser pontual. Então, olha só. The answer here is must, ok? Guys, pay attention to the pronunciation of the word punctual. Oh, we say punctual. Eu vou até escrever aqui, ó, porque tem gente que fala punctual, punctual. Na verdade, é assim, ó. É como se fosse isso, tá? Punk, aí depois você fala punctual, punctual, ou punctual. Ah, you repeat. Iago, sorry, Iago. Iago, could you repeat?
punctual. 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 Uhum. Aí, por exemplo, a pontualidade, né? A palavra é assim, ó. Punctuality. Tá vendo como se escreve? Ela é bem parecida com o adjetivo. A gente fala assim, ó. Punctuality. Ó, punctuality. Punctuality. Então, se mantém o padrão aqui, tá? Do schwal, ó. Punctuality. Punctuality. É pontualidade. Ok? Caio. Sorry, Caio. Sorry, Iago. Tô chamando você toda hora de Caio. Tem problema, não. So sorry, ok? É, não, I beg your pardon. É, could you repeat? I forgive you. Me? Thank you. So could you say this word? This word here. Okay. Punctuality. Punctuality. Perfect. Well done. Okay. Thank you so much. Now, deixa eu ver quem mais aqui. A Juliana. Juliana, thank you, Iago. I got it right now. Juliana, could you open your microphone, please? Yes. So, Ju, you are going to do the rest part of the text, okay? Mm-hmm. So, é a 8 e a 9, né? E a 10. Yes, 8, 9, and 10. So, you are going to start here. You, okay? Mm-hmm. You mustn't make personal phone calls. Yes, what's the translation of you mustn't? É, você tá vendo que isso aqui tá dentro das aspas, né? Então, uh-huh. É como se fosse o que a outra pessoa tá falando, né? You uh-huh. mustn't make personal phone calls. What's the translation here, Ju? Você não deveria fazer ligações pessoais? É como se na verdade fosse, na verdade, assim, ó. Você não pode. Você está proibido de. Lembra que eu falei que you mustn't? Ah, sim, sim. Mustn't é indicar algo que é prohibited, que é not permitted. Então, aqui, imaginem que ele está falando assim, ó. Eu não tenho que ficar ouvindo as pessoas me dizerem isso, né? There is nobody to tell me. Não tem ninguém para me dizer. Você deve ser pontual. Você blá, blá, blá. Você isso, você aquilo, né? Aí é como se fosse o chefe falando, ó. You mustn't make personal phone calls. Você não pode... Né? Você não tem permissão para fazer ligações pessoais aqui no trabalho, usando o telefone do trabalho. Essa é a ideia, ok, Ju? Ok. Ok, so now, number 9. You can't do your shopping online. There are only a couple of downsides. Yes, so you can't. É, você não pode, né? Uma outra forma de falar, você não pode. So you can't do your shopping online. O que, que é isso? You can't do your shopping online. Você não pode comprar online? Aham, uhum, você não pode comprar online. Ficar aqui fazendo compras online pessoais para você. Não pode. É isso que ele está falando. And then you have here, there are only a couple of downsides. Downsides mean, this word means the same as disadvantages, ok? Disadvantages quer dizer desvantagens, né? E downsides é desvantagens também. Tipo, coisas negativas. Então, olha, there are only a couple of downsides. É, só tem algumas, ó, só existem algumas desvantagens. São quais? É, Ju, could you go on here? Could you move on? Come in. Mm-hmm. I can call somebody if I want to talk, and I can't blame anything on anybody else. I'm the only person here. Yes, exactly. So, você disse can, né? I can call somebody if I want to talk. Ele tá dizendo assim, ó, eu posso ligar para alguém, né? O que, Ju? Você pode continuar a tradução? Ó, eu posso ligar para alguém if... se eu quiser conversar. Se quiser conversar, né? Mas aí tem um problema. And I can't... Eu não sei a tradução muito bem. The blame. Blame é culpar. I can't blame anything on anybody else. Eu não posso pôr a culpa de nada em ninguém. Por quê? Aí ele fala, I'm the only person here. O que ele tá falando aqui? I'm the only person here. Eu sou a única pessoa aqui. Exatamente. Como ele está alone, né, sozinho, se acontecer alguma coisa errada, a culpa é de quem? Dele. Porque não tem mais funcionários perto dele, ok? This is what he's saying here.
And that's it, guys. Let's just do this exercise here very quickly, olha só. Number three. Complete the table with an appropriate heading. Aí tem aqui, ó. It's necessary, é necessário. It's permitted, é permitido. It's not permitted, não é permitido. And it's not necessary, não é necessário. Vamos lá. The first one is the example. So, when we use have to and must, we mean that something is necessary. Lembra? O must e o have to indicam obrigação. Então, quer dizer que algo é necessário. Aí depende se é uma necessidade imposta ou se é uma necessidade porque a pessoa acha que é necessário, tá bom? Bom, quando a gente usa o must e o have, a gente está expressando que algo é necessary. E aí, quando a gente usa o don't have to, what is the idea? It's not necessary. Perfect. It's not necessary. Perfect, guys. Bom, it's not necessary, então fica na letter B, right? It's not necessary. And the other one. Olha só. Can. When you use can, you say that someone pode fazer algo, ok? Então, quando a gente usa o can, what's the idea? It's permitted. It's permitted, ok. It's permitted. Lembra que eu falei do museu? Para falar que a pessoa não pode tirar foto, eles falam, you can't take photographs. E se fosse permitido, eles falariam, you can take photographs. Vocês podem tirar fotos, tudo bem? Ó, posso dormir aqui? Can I sleep here tonight? Aí a outra pessoa fala, yes, you can. Sim, você pode dormir aqui, ó. Yes, you can. A pessoa está dando permissão, tá bom? So we use can to tem outros usos, tá? But we can use can to express permission, ok? And finally, letter D. Can't and mustn't. Ó, não pode e não deve. We use it to express that something is not permitted. Que algo não é permitido. É o que eu falei aqui, ó. Deixa eu voltar. Must not indica que algo é prohibited. Not permitted. E a gente também pode usar o can't com essa ideia, né? Ó, por exemplo, dentro de uma biblioteca. As crianças estão falando em voz alta. Aí vai a bibliotecária e fala assim, ó. Olha só, pessoal. Baixa aí o volume, tá? You can't. Conversar em tom alto, sei lá. You can't raise your voice in here. You can't raise your voice in here, ó. Você não pode levantar a sua voz aqui. Vocês não podem levantar a voz. Não falem alto. Don't speak loudly, ok? Don't speak loudly, é isso que ela tá falando. Então, quando ela fala assim para as crianças, ó, you can't, deixa eu trocar isso aqui para isso aqui, ó. You can't speak loudly in here. Ela tá falando, vocês não podem falar alto aqui dentro, porque aqui dentro é uma library, é uma biblioteca. And silence is the rule, olha só. Silence is the rule, a regra. É o silêncio, ok? Então, quando a bibliotecária fala you can't, é a mesma coisa se ela falasse assim, ó, you mustn't speak loudly in here. You mustn't speak loudly in here. Vocês não podem, não tem permissão, tá bom? Bom, let's do now the next exercise, exercise number three, tá bom? Eu acabei esquecendo de preencher ali, né, just a moment. It's not permitted. Posso fazer o outro, pessoal? Vocês podem ficar mais um pouquinho aí? Yes. Yes, ok. É só para finalizar isso aqui, tá bom? Então, olha só. The next one é esse aqui, just a moment. Olha só. Complete the sentences with a model from the table in exercise 3. So, exercise number 3 is here. So, you have to, must, don't have to, can, can't, and mustn't, ok? Então, vamos lá. Ó, I work tomorrow. It's a national holiday, ó. É um feriado nacional. Então, I don't have to work tomorrow. Eu não preciso trabalhar amanhã. É, vamos lá. Graciele, could you read letter B? Pode ler, Graciele, sem preencher aqui. Depois você pensa e volta, tá bom?
Okay. I renew my passport. I've got a foreign business trip coming up. Uh-huh. Oh, I've got a foreign business trip coming up. Eu tenho uma viagem de negócios para o estrangeiro se aproximando. Coming up significa se aproximando, ok? Bom, se coming up é se aproximando, o que ela está falando ali no começo? Que ela tem que renovar o passaporte. Exatamente, ó. Eu tenho que, eu preciso renovar meu passaporte. What's the correct verb here, Graciela? Must. Must, exactly. I must renew my passport, ok? Graciele, could you do number C now? Ok. I read with the correct word or only... It's up to you, ok? Ok. Se você já sabe the correct word, you can just say it. But if you don't, just read with the gap and then you go back and you complete the gap, ok? Yesterday, I put on a suit, é vestir um terno, colocar um terno, bom? Então, yesterday I have to put on a suit. We had an important meeting. I had an important meeting significa o quê? Eu tenho um encontro importante. Eu tive, né? Tá no passado, ó. Nós tivemos, né? Yes, nós tivemos uma reunião importante. Okay. Então, nós tivemos uma reunião importante. Então, foi necessário, certo? Usar um terno, ok? Isso que a pessoa tá falando, ó. Let me go back here. Remember, I told you that when we say that something is necessary, imposto por regras externas a nós, né? Quando é algo imposto, quando é uma obrigação imposta, when the obligation is forced or obliged, you have to use have to, ok? Só que eu esqueci de falar um negócio, ó. O have to, você usa pro presente. Se for sobre o passado, você tem que usar o verbo no passado, Graciela. Então fica had to, tá bom? Voltando pra cá, okay, tipo, had to é precisei, eu tive que. Se você voltar pra cá, olha como começa a frase, Graciela. Yesterday, não é passado? Yes. Então, como que eu fico aqui? Ontem eu precisei usar um terno. How do you say that in English? Perfect. Could you read the entire sentence again? Okay, teacher. Yesterday, I had to put on a suit. We had an important meeting. Perfect, perfect. Você entendeu, Graciela? Had to, porque é passado. Thank you, teacher. You're welcome. So moving on, Juliana. Juliana, could you read the letter D for us? I forgot to buy a car for my boss. It's her birthday tomorrow. I forgot to have a card for my to buy a card for my boss. Can you see? Boss is a woman here, okay? It's her birthday. Então esse boss é chefe e uma mulher, né? Minha chefe, tá bom? Do you understand the word that you have to use here, Juliana? I can't. I can't? Eu não posso esquecer... Aliás, não pode ser o can't, porque tá no passado aqui, olha, tá vendo? Forgot to buy. Calma, não sei, professor. Eu coloco o can no passado mesmo? Então, na verdade, não. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês, olha só. O que está dizendo a frase? Como que você entendeu a frase, Juliana? Eu achei que você tinha falado can't, certo? Por que você falou can't? Eu achei que fosse... Eu não posso esquecer de comprar um cartão para minha chefe, porque é o aniversário dela. Exatamente. Na verdade, é isso mesmo. Só que o livro de vocês escreveu o verbo no passado, tá vendo aqui? Grafado com O. Então, na verdade, gente, aqui devia estar escrito assim, ó, forget. Forget. E daí, Juliana, o que você disse está certinho. Seria assim, ó, I can't forget to buy a card for my boss, né? Eu não posso me esquecer, né,
Ó, deixa eu escrever aqui e apagar ali. I can't forget, eu não posso me esquecer de comprar um cartão para minha chefe. It's her birthday tomorrow. Então esqueçam esse forgot aí e completa e deixa assim, tá bom? Sou Juliana, so sorry. You are correct. Eu não tinha percebido que o verbo tá no passado, tá bom? Não tem outra forma aqui de usar com o forgot. Nenhum desses se encaixaria se você mantivesse o verbo no passado, tá bom? Sou Juliana. Can you read the other one, letter E? I park near the office anymore. It become a resident-only zone. Uh-huh. So, do you understand park? The verb park? Estacionar. Estacionar. Uh-huh. So, eu estacionar o quê? Near the office anymore. I can't park near the office anymore. Yes, you can say I can't. But you can also use another verb. Which verb is this? Lembra que eu falei do mustn't aqui? Mustn't. Oh, mustn't indica que não é mais permitido alguma coisa, né? So you can also use mustn't, ok? You can say I can't park near the office anymore. Ou então, I mustn't. Sorry. I mustn't park near the office anymore, ok? I mustn't park near the office anymore. So both of them are correct. And the last one, I'm gonna ask Iago. Iago, can you do the last one for us? My parents weren't strict. I could watch TV whenever. Whenever I wanted to, yes. So I could watch TV whenever I want to, né? Tá falando do passado, né? Então tem que pegar o verbo can, que indica permissão, e pô-lo no passado, para indicar permissão pretérita, tá bom? O could indica permissão, só que no past. Então, Iago, could you translate the sentence for the other students? Meus pais não eram rígidos. Eu podia assistir TV o quanto eu quisesse. Uhum. Não é o quanto eu quisesse, é quando eu quisesse, ok? Esse whenever quer dizer quando, ok? So, that's just it, ok? Iago, thank you so much, Juliana, Graciele, ok? I hope you could understand today's lesson. I'm gonna interrupt the recording now, ok? And that's it.